Eu fui eu vi!
¡Y empecé! Olha, gente! Nós começamos a navegar no mar de incertezas, encontramos muita dificuldade e estamos vencendo todas. Encontramos no nosso caminho o prefeito Márcio Lacerda, que aqui está presente. Das nossas diferenças, das suas riquezas e das minhas pobrezas, e ao mesmo tempo, das suas pobrezas, como eu falo, e cumprindo o caminho do bairro Goiânia, aqui da região do bairro São Paulo, da região do bairro do Fátima. E o Márcio tem sido um companheirão, tem conversado comigo a todo tempo, um pedido de espera de audiência. Então eu quero dizer para vocês que o Márcio Lacerda é um grande amigo do meu mandato. Paulinho, muito obrigado, Paulinho, pela sua nossa revolucionária. Eu queria dizer da presença aqui do nosso maior artista forte, que vai dar um caminho para nós, que é uma revolução muito feita. E eu tenho um grupo de tanta que fez essa campanha, que fez essa
diferença nesse nosso feriado. Então fica assim, gente. Um grande abraço, continue muita energia, muita garra, e todo mandato para a sua nação, e todo mandato para os sonhos. Eu tenho todas as pessoas que eu caminho por aí. Santinho é uma pessoa que pensa longe, pensa grande, pensa com muito amor na cidade do Pará. Santinho, eu tenho uma grande honra e uma grande emoção de participar nesse mandato sem te ouvir. Valeu, Santinho. Vamos ver o que vai ser mais tarde. Eu quero ficar aqui, claro que não veio aqui para falar, mas que vou dar um abraço aqui. Eu quero que a gente tem tido uma grata satisfação de estar aproximado nesse governo de Santos, nesse quadro do seu governo, e você ter abraçado o governo de Santino e o nosso governo. E para a gente é um prazerão, viu, Márcio? E com isso, eu tenho a palavra. Ricardinho! Amigos e amigas, eu quase achei que não dava para vir aqui, que estava trabalhando até agora há pouco, e ainda tem uma peça de casamento aí, mas o Fantini, eu aprendi a respeitar, a admirar, tem também uma grande estima pessoal por ele, pela forma com que ele, à frente de um mandato difícil, né, de uma cidade com uma série de problemas, tem mantido uma postura proativa na busca de parcerias, de soluções para os nossos problemas comuns, os nossos problemas particulares em termos de cidade, e ele demonstra nesses contratos, nessas providências, uma personalidade muito forte de homem público, de quem quer resolver problemas e resolver de forma firme, franca, transparente, parceira. E isso é muito bom. Eu acho que é isso que o povo quer, é isso que o Brasil precisa. Que os administradores que encarem o seu trabalho, o seu cargo obtido nas eleições como uma missão, como um serviço a ser prestado à sua população. E eu tenho procurado trabalhar de forma conjunta com os outros prefeitos aqui em volta de Belo Horizonte. Encontrei no Fantini um modelo de disposição para cooperar e trabalhar junto. Então, Fantini, eu estou aqui, eu me atrevo a chamar de amigo, né, se você me permite. E estou aqui com o coração, gente. Eu vim realmente com o coração, cansado e tal, mas não podia faltar, porque eu sei que o seu convite também sei que eu sou feito com o coração também. Então, Santinho, muito obrigado. Parabéns a você. Muito prazer, muito satisfação do trabalho. Né? E parabéns também a vocês pelo apoio, que trabalham com ele. Eu sei que todos vocês também estão em números. Profissão, de missão e de serviço. Muito obrigado. E viva o Brasil!